E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de leste de último dia na terra. O vídeo de hoje tá espetacular. Nós vamos fazer outra coisa doida aqui que nós vamos tentar a sorte, quem sabe. Eu estou aqui, ó de frente para ela. Nós vamos tentar conseguir o guidão dessa moto aqui. Kefi ajuda o tuba, beleza? Ajuda o tuba que nós vamos com tudo aqui. Vamos direto lá pro bunker lá, tá? E vambora vambora galera. Bota o like aí, arrebenta no like aí que eu tenho certeza que eu vou conseguir o guidão agora e montar a nossa moto, cara. Pessoa, tô falando assim mas a pessoa viu o guidão. Cara, vai ser a coisa bizarra, mano. Vai ser a coisa bizarra Ser muita sorte, né, conseguir o guidão aqui, tá? É difícil, é difícil. Então, galera, é o seguinte. bota o like aí, ajuda o tubarão a no like, valeu? Se inscreve no meu canal do hoje, tá na descrição aí. Vamos que vamos aqui pra zoeira aqui, total aqui. Eu, eu Não vai vir, não vai vir. O guidão é muito difícil ver o tanque na outra abertura, ver o guidão nessa daqui, tá? E... Cupom verde, cupom amarelo eu tenho de sobra. Porque eu peguei na casa de um... De uma invasão. Agora. Ó, nosso dogzinho tá aqui. Agora o cartão vermelho a gente tem que invadir duas vezes aqui o bunker, cara. Tem que invadir duas vezes. Tamo indo de novo aqui pra poder invadir esse bunker aqui. Entendeu? Deixa eu pegar aqui a senha aqui, ó. 66043. Entendeu? É complicado pra invadir. Mas tem que invadir o bunker, galera. Tem que invadir o bunker para vocês conseguirem alguma coisa aqui, cara. Se você não invadir o bunker, você não vai conseguir. Não tem jeito. Vamos lá, vamos sapecar esse zumbi que tem aqui. E aí depois a gente pega, abre aqueles caixotes lá que eu tenho certeza que a gente vai conseguir coisa boa, cara. E nisso a gente vai aumentando o nosso arsenal, né? Já passei dica pra vocês aí de como aumentar o arsenal, tá? É só vocês seguirem a dica do tuba, beleza? Segue a dica do tuba aí que a cobra fuma, beleza? Show de bola. Nem foi eu que matei ele, tá? Nem foi eu que matei ele aí, ó. Show de bola, o camarada aí, ó. Posso modificar suas armas? Não, não, quero modificar arma nenhuma agora. O que eu quero é. pegar a nossa peça da moto aqui, beleza? Uma baixadinha aqui, ó. Vem, vem, vem que a gente vai pegar ele aqui, ó. Show. Já era. Caraca, o nosso, nosso dog é muito rápido, cara. Mas. <laughs> eu dou uma, quando eu vou dar a segunda, ele já mordeu o zumbi. Que isso? Agora é a cobra-fuma aqui, hein. Agora cobra fuma aqui, ó. Beleza, show. Já era. Nosso dogzinha lá. Caraca. Capotou, capotou geral. Vamos pegar aqui? Vamos pegar logo esse candango aqui logo na vez. Não sei pra onde que ele tá olhando, cara. Beleza, show. Não deixei você. Vamos abrir aqui, né? Vamos abrir esse caixote aqui. Um suspensezinho, né? <laughs> moleque. Caraca, malandro. Kefi falou que ficou mais fácil você conseguir as paradas da moto aqui no bunker. Beleza? A Kefi falou isso, tá? Vamos lá. Show de bola. Beleza. Vamos fazer o seguinte. Vamos abrir essa parada aqui logo aqui, ó. Vamos abrir esse aqui. Show! Vamos nesse aqui, ó. Caraca, se vier o guidão agora, eu vou pirar, malandro. Na moral. É muita sorte. Não... Kefi não vai dar essa moral pra gente assim, não, cara. Não vai dar essa moral pra gente assim, não. Ó, vem as paradinhas aí, ó, beleza, show. Tá. Uma M16 aí tá razoável, não tá ruim, não. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver aqui. Ó, opa! Opa! Veio uma M16 e uma 12. Veio um equipamento maneiro agora, galera. Agora, pensamento positivo. Pensamento positivo. Uh, não! É mentira essa parada! Que isso? Isso é mentira! Veio outro tanque, segunda vez que eu abro, vem dois tanques de combustível. Como pode isso, Kefi? Caraca! Que isso, cara! Veio C4 show! Eu tava precisando de um pra poder invadir. Que eu não achei ainda falar. Caraca, moleque! Olha isso, olha as armas que veio. Só arma boladona. Veio o tanque de novo, galera. Veio o tanque de novo. Cara, vocês têm que invadir o bunker. Tem que invadir o bunker. Porque tá dando certas paradas aqui, cara. Tá dando certo. Vamos ver. Vamos ver. Caraca, curti. Curti, galera. Curti. Vamos comer uma paradinha aqui. Vamos partir pra uma invasãozinha aí, ó. Vamos botar essa parada dessa lata aqui, ó. Vamos comer aqui, ó. Show! Caraca! Outro tanque, cara. Não, isso é mentira, cara. Isso é mentira. seria que eu boto no título, cara. Caraca, dois tanques. Aí complica, né? Complica mesmo. Porque eu quero o guidão, né? Que isso, cara. Tem muita gente querendo o tanque aí, Kefi. Você dá pro Tuba. Não, aí não, aí não. Vambora. Vambora que a gente vai invadir uma paradinha dessa daí pra gente poder conseguir alguma coisa de bom, né? <laughs> Moleque. Kefi tá louca. Só porque eu tenho um tanque. Aí, quebra-firma, né? Dois tanques. Vamos nesse evento aqui, ó. Vamos nesse evento aqui. Cadê o evento da caixa? Ah, não. É o evento do vendedor, né? Não é o da caixa, não. A fazenda já zerou. Vou ver se eu consigo fazer um bugzinho aqui nessa fazenda aqui, tá? Vou ver se eu consigo fazer um bugzinho aqui nessa fazenda aqui. Vamos ver que, que o tá aqui, Vamos ver que o vendedor tem pra gente aqui, cara. Vamos ver o que o vendedor tem pra gente aqui, que depois a gente já volta aqui pegando a parada do vendedor, né? Apesar que lá no rádio tinha, né? Como ver, né? Eu dei mole, não vi, tá? Galera, se vocês não viram o vídeo de como ter sete bases pra você utilizar teus itens e esconder eles, assiste, eu postei ontem. O vídeo é top, vai ajudar muita gente, principalmente quem é novo no jogo, tá? Corre lá e assiste, beleza? Beleza, show de bola. Vamos ver o que ele tem pra gente aqui, ó. Caraca aí. Fácil pra gente fazer. Fácil. Mas agora a gente vai buscar uma gameplayzinha aqui, ó. Quem sabe vem a caixa de ajuda aí pra gente poder buscar uma parada na caixa de ajuda? Cara, tô bobo até agora, cara. Dois motores, mano. Dois motores. Brincadeira, nós. Vem a caixa de ajuda aí, ó. Show de bola. Longe pra caraca. Vamos gastar 28 aqui que a gente vem aqui na caixa de ajuda. Quem sabe a gente consegue fazer o, o macetinho do cachorro, tá? Macetinho do cachorro. Eu acho que eu vou pegar essa mulher aqui, cara. Eu já peguei ela já várias vezes, mas sei lá, tá? A fazenda, eu vou trazer um esqueminha na, vaz... na fazenda aí top, hein, galera. Top. Não sei se a Kefi tirou, mas se não tirou, vai ser top. Beleza? Vamos lá, vamos lá Que A cobra vai fumar aqui, hein? Porradeiro vai comer solto. Com o nosso cachorro aqui, já, aqui, ó. Soltinho pra gente. Beleza. E ela. Ah, dei mole. Pega ele, pega ele, pega ele. E o cachorro não morde ali, não? Para dessa, que o cachorro não mordeu ele. Parada estranha, né? <laughs> que loucura, mano. Que loucura. Vamos matar esse zumbi todinho aqui. Estamos no nível 23, cara. Vem uma glockzinha aí, mais cartões. Show, show de bola. Show de bola. Vem, uau, uau. Vamos pegar esse candango aqui por trás aqui. Vem, olha lá ele... Ah! Ele vem abaixadinho. Porque eu tô abaixadinho Cara, já explodiu o cucuruco. Ó Ele vem andando normal Aí eu venho abaixado Caraca, malandro Bagulho top É o Scooby-Doo, mano Beleza, vamos ver se aquele gordão ele vai vir Ah, ele morde sim, galera Ele morde sim Morde aí, ó Safado, aquele zumbi me, deu, me, me atrapalhou ali, ó Morde ele aí. Boa, garoto. Boa, Zuzu. Beleza. Show. Já morde ele. Já morde ele aí, ó. Caraca, malandro. A parada aqui tá insana, mas nosso cachorro é muito bolado, malandro. nosso cachorro. Caraca, mas zumbi não, não acaba zumbi aqui, não? Beleza, show. Vamos pegar aquelas paradas zumbi aqui. Vamos pegar esse... Esse viado aqui, ó. Ó. Boa, show de bola. Vamos pegar esse outro aqui. Que a gente pega uma carninha aqui, né? Pra trazer ele pro, pro jogo aqui, tem que ter uma carninha, né? Vamos lá, vamos lá. Caraca, eu abriu o caixote ali, cara. Que que é isso? Eu não acredito, cara. Eu não acredito mesmo. Cara, Vamos ver se pra cá tem. Pra cá tem alguma coisa aqui. tem nada, tem nada, não. Vamos comer aí, ó. Cenorita. Vamos sair aqui e entrar de novo, vai que vai vai que a gente consegue alguma coisa aqui, hein? Vamos ver. Vamos entrar de novo aqui, aquele macetinho do cachorro, né? Pode ser que que apareça, né? Aqui Fitirona tá geral pegando esse cachorro. <laughs> esse cachorrinho aqui no nesse bugzinho aqui, ó, tem mais um zumbi aqui, ó. Da onde surgiu esse puto? Beleza, ó. Não tem, não tem o cachorro aqui não Vou sair mais uma vez e vou voltar pra ver qual é, tá? Vou sair mais uma vez e vou voltar pra ver qual é, tá? Cara, eu tô bobo, cara Consegui Mais um... Um tanque da moto, cara Que que é isso que fia Não quero ver isso aqui não Vamos entrar aqui, vamos ver Cara, quero... Caraca, com a moto vai ser top, cara Pô, tinha que vir Ai, numa invasão dessa a gente podia encontrar um garfo, né, cara? Ah, se a gente encontra um garfo, ia ser topzera, vamos ver aqui, ó, ó, hum, não tem, cara, não tem cachorro aqui não, tá? Então, galera, o vídeo de hoje é esse daí, eu queria trazer para vocês aí a abertura de mais um baú top, foi show de bola, cara, show de bola. Então, galera, invade o bunker, tá, invade o bunker, pega os kits, faz as invasões, porque sempre tem coisa boa, cara, sempre tem coisa boa, tá? E a Kefi tá facilitando. Não sei se é porque eu peguei o tanque. Agora não preciso mais dele, né? Mas tá valendo. Valeu. Fui!